Bora fazer uma viagem aí para Curitiba. Nessa 35 aqui qualificada agora. Aí, ó, engatada na cegonha. Entendeu? Bora que bora. Bora acelerar ela aí para ver se nós entregamos os carros no horário ali, respeitando as normas de segurança do trânsito. Então, bora. Vamos embora, tirar o freio de mão aqui e vamos acelerar essa mula aqui positivo. Lona aí qualificada. Uma viagem rapidinha ali em Curitiba aí. Opa! Agora sim, bora aqui. Acelerando a mula aqui na pressão. Entendeu? Hoje aqui é domingão. São Paulo tá tudo abandonado aí, pois. E vamos que vamos. Hoje exatamente 3 do 12, positivo, exatamente agora às 18 e alguma coisa, né? E vamos acelerando aqui. Vou aumentar aqui para nós ouvir o barulho aqui do motor. Agora se embora. Acelerando aqui pra ficar chique, bacanizado. Entendeu? Vamos chegando ali no posto de combustível. Mas não vamos parar não. Vamos passar direto aí que o tanque tá cheio. O carrão já tá no ponto aqui qualificado pra acelerar aí até o cliente, pose. Vamos de boa aqui, ó. Um pouquinho de trânsito aí, os pés de breque aí, pose. Mas vamos sair fora deles aqui. Opa! Eu não guarda-rei não. Aí fica complicado. Motor aí quase perde o controle aí no guarda-rei, hein? Vai vendo. Você tá doido. Vai, não dá, né, motora? Aí fica difícil. Gravando aqui pelo telefone aqui. Entendeu? Aí fica meio complicado aí o controle. Que vão aí. Outra passagem aqui. Acelerada aqui. Chique, bacanizada. Mercedão aí. Mais conhecido como 1935. Um bulão. Bora que bora, cara. Um quebra de asa aqui qualificado. Bora que bora. Ainda bem que no jogo pode, né? Só no jogo.
Porque na realidade não pode fazer isso não. Já perdi vários colegas aí dando quebra de asa positivo. Então vamos com cautela aí. Pois é, galera. Já pagamos o pedágio ali. Apagamos os pedágios. Agora é só acabar de chegar ali no cliente. Já tá perto, né? Uma viagem curta aí, né? Só pra mostrar 35 aí mesmo. Positivo. E vamos que vamos ali, ó. Carregadinha de carro aí, ó. 35 aí no. Na cegonheira aí ficou até chique, bacanizada, viu? Então chegando na empresa aqui já. Essa empresa aqui já. Só a vaga que ficou aqui não ficou muito das boas não, hein? Tentar encostar ali, mas tá muito longe. Ficou meio apertado pro chofé. Vamos pular isso aqui, galera. Ficou meio bem embaçado, positivo. Motorista novato aí, aprendendo a manobrar agora. Entendeu? Então vamos pular essa parte aí. Positivo. Que vão.